Ó, que mão é essa aí, hein, Pacho? Ô, Pacho. Aí não, mano. Essa mão aí não foi. Essa mão aí não foi. Gorgonod levanta polêmica envolvendo Pacholock. Veja também observações do Divan Palmeira e muito mais. Confira. Você acha que o Derrick vai fazer a dinastia? É uma pergunta boa. Para ser dinastia, precisa ganhar quantas vezes? Quatro. Quatro seguidas. Aí eu acho que ele vai ganhar três seguidas. Caralho, começou a chover aqui. Ô, Glória. Enfim, quantas vezes você acha que vai ganhar? Umas três. E aí, quem que vai ganhar dele? Pode ser o Andrew Jack, pode ser o Brandão. É, porque se o Derek fizer uma dinastia, fudeu o nosso sonho com o Brandão, né? Tô falando assim, de. A idade deles é similar. Tô falando assim, de 8 anos. Ah, Tá sim. ligado? Tipo, 6, 7 anos, aí não dá, aí fudeu. É, os dois têm 31 anos, o Brandão e o Derek têm a mesma idade. Mano, a dorsal desse cara é. Eu nunca vi nada parecido, não, mano. Na É, o história Phil Heath recente. tinha. Não, tô falando na história depois do Phil. Não, depois do filme tem não. Aí acabou. É foda, né, velho? Que a gente tem uma tendência a ser nostálgico. Fica parecendo que o Phil é imbatível. Mas será que se colocasse um do lado do outro, não seria equivalente? A dorsal eu acho que poderia ficar bem próxima. Mas de frente o Derek ia perder. O Phil tinha uns braços muito grandes. Nossa, o cara tem uma bunda nas costas, mano. Vai tomar no cu. Capeta de trem é esse? Esse aí que gerou polêmica, né? Ah, sim, mas. Fazendo ela. Ô, Jay, você aumentou o brilho da sua luz aí, eu tô ficando doido. Só se tiver aumentado sozinho, eu não mexi em nada, não. Pera aí que saiu uma coisa aqui agora. Vamos ver o que é isso aqui. Acabei de ver isso. You have your second chance soon at the Olympia stage. See you in a couple of days. Tá zoando com o brasileiro, com o Ramon. Falou que vai dar segunda chance pro Ramon. Galera, eu sou brasileiro, eu sou o Ramon. Nós vamos ganhar dele, depois nós vamos zoar esse vídeo dele aí. Do nada. Mas ele postou, o Toguro postou lá no dele também? Deixa eu ver. Postou. Ah, velho, o Toguro é igual o Ronaldinho Gaúcho, mano. Ô, mano, Toguro não dá, não, mano. Toguro é retardado mesmo. Ai, ai, velho. Toguro versus Sepakov. Quem ganha? Ai, ai. É, Brandão vai causar então. E o Edvan Palmeira diz: o que você acha que ele vai arrumar? Essa é uma boa pergunta também, que a gente não falou. Que ele vai ficar bom, vai ficar no top 10. Mas você acha que ele vai melhorar? Você acha que ele vai voltar a ter top 5? Agora abre uma vaga, o Diogo tá fora. Então, o brasileiro que eu acho que vai encostar ali é o Vitor Chaves. E tem o Vini também que ganhou já do Vitor Chaves uma vez, né? Mas vamos ver. Eu aposto mais no Vitor Chaves. Vitor Chaves ele deu uma encaixada no shape, vai chegar menor um pouco. O Edvan também. Tá vendo que o Edvan não tá tão grande assim? Tá grande, mas não tá Pera aí que a aquele chuva aumentou aqui, velho. absurdo.
Mas tudo depende, né, velho? O Edvan pode muito bem chegar e deitar aí, bem pra caramba. É, porque o Edvan aqui, eu... é difícil ver ele flat, mas ele tá flat, né? Tá. E ele é um cara pesado. Assim, ele parece até um pouco um Bilal. Eu acho que o Edvan tá fazendo o que ele tem que fazer pra entrar no que os critérios que o pessoal pediu. Falou que não tá querendo um cara tão grande mais, então tá certo. Sim. Eu tô ansioso pra ver o Edvan lá, cara. Só que essa foto aqui tá com qualidade bem ruim também, né? Dá uma foto igual essas que o Sepacol posta, né? Ó. Azama, tá bem. Tá. Ela é da mesma categoria da Natália Coelho, né? Isso. E aí, Jay, será que vai ter? Eu acho que ela tem chance de ganhar. Porque a Natália Coelho também é bem, né? Sim. Mas tá seca pra caralho, velho. Você tá doido. Olha os gomão. Cabuloso. Aí, ó. Aí você viu, o glúteo tá fibrando sem contrair, velho. Tá vendo? É, ué. Ó, que mão é essa aí, hein, Pacho? Ô, Pacho. Aí não, mano. Cara do Jason. Quando você treina mulher, é isso aí. Eu não ficava. Ah, não, peraí. Quem puxou aquela hora de falar? Agora é outra mão. Acho que aqui é a Angela Borges. É outra mão, ó. Mas tem uma hora ali que não foi essa mão, não, foi, Jason? Eu tô ficando doido. Acho que, não sei, viu? Acho que teve duas mãos diferentes. Vamos ver de novo. Vamos lá, Jason. Ó. Ih, carai, acabou a energia. Você ainda tá me vendo aí? A sua iluminação não tá no... A minha energia acabou, vamos acabar lá. Porque sabe quem segurou aqui, né? O meu no-break milionário. Meu no-break que segura tudo aqui, filho. É a mão do Pacho. Ou seja, mano, que bom ter... Essa mão aí não é da... Essa mão aí não foi... Essa mão aí não foi da Angela Borges. Mas enfim, ó, Jason, que bom, tá? Que... Mas você viu que bom que eu coloquei o molden.